Eu vim do engenho, eu nasci na zona rural, vim morar aqui em Nazaré, tinha 9 anos de idade. Então, quando eu cheguei aqui, o que eu encontrei foi maracatu. Então, para mim, o mais bacana da minha infância foi maracatu, foi conhecer maracatu. Olha, desde pequeno que eu vejo o povo falar que o maracatu é de origem africana, é dos negros, né, que veio da África. Chegou aqui, misturou-se com os índios, né, e os escravos, né? Aí formaram o maracatu. Tanto o barco virado, né, que é mais da parte dos negros que brincavam em senzala, viviam em senzala. Já o nosso maracatu, que é o maracatu rural, nasceu mesmo assim na palha da cana mesmo. Na cana no interior, né? Eu comecei a brincar maracatu, pequenininho, caboclo de lança. Tem uma tradição no domingo de carnaval, pela manhã. Saí de porta em porta pedindo dinheiro. Então, naquele tempo, o chapéu de caboclo era de solafone, que é pronto, depois foi para solafone. Então, a gente. Os caboclos sempre botavam alguém para acompanhar ele. No caso do meu pai, era eu mesmo, que ia, quando ele cansava, não aguentava mais o calor, e me dava o chapéu. Baraxinha é um irmão. Eu tenho Baraxinha como um irmão. Foi um dos camaradas que mudou a minha visão dentro do maracatu. Foi a parte que eu mais tive vontade de brincar maracatu mesmo, foi vendo o chamado esquento de terno. O esquento de terno. Porque os outros instrumentos podem, vamos afinar, mas terno a gente diz assim, vamos esquentar, na linguagem do maracatu, vamos esquentar o terno. Então, antes de um ensaio, de uma sambada, uma meia hora, uma hora antes, a gente começa a bater para ver o que é que está faltando, apertar mais, ou folgar mais, botar todo mundo entrosado. O maracatu mudou muito. O maracatu é uma coisa que. O começo do maracatu é uma história que foi criada só de homem, entendeu? O maracatu veio mudar depois que começaram a colocar mulher. Mas eu creio que no passado mesmo era só brincadeira de homem mesmo, porque até a baiana era homem. Antigamente o couro comia mesmo. Até a baiana era homem. Não tinha isso de ter mulher brincando em maracatu, não. O pessoal já fala que já no começo da década de 70, foi que o Cambina Brasileira e João Leandra colocou mulher para brincar no maracatu de baiana. No passado, um maracatu, quando encontrava o outro, tinha por obrigação de cruzar a bandeira, quer dizer, que era cruzar os estandartes, dois estandartes. Um estandarte do meu maracatu, por exemplo, ia para dentro do outro, o outro tinha que vir comigo. O mestre tinha que cantar um verso no terno do outro maracatu, o outro tinha que cantar a mesma coisa e separasse. Então, se por acaso um grupo tivesse avexado, que ia para outro lugar, dissesse que não ia cruzar porque estava avexado, então, quer dizer, o outro dizia, pô, aqui não passa. E era uma confusão mesmo, quem fosse mole que apanhasse. Só o homem que tinha coragem mesmo. Era a pessoa que saía de casa, como fazia voltar, como não, entendeu? Hoje em dia todas as pessoas querem brincar maracatu, criancinha brinca. E hoje, graças a Deus, o que vem acontecendo através da nossa associação, toda briga hoje é pela beleza do maracatu. Hoje, se um maracatu brigar um com o outro, ele tem punição. Também a associação da gente não é para dar dinheiro a gente, é para ensinar a gente a buscar recursos, caminhar com as próprias pernas, sobre edital, essas coisas, tudinho. Então quer dizer que, eu digo a você com toda certeza, foi quem acabou com a briga de maracatu. E quem fortaleceu o maracatu foi a Associação de Baxu. Foi um grupo de pessoas que trabalhavam, de trabalhador rural da cana-de-açúcar, que no final de tarde, entendeu? No engenho, entendeu? Quando terminou o trabalho, aquela tarefa dele, e começaram, um pegava uma bacia, outro pegava instrumento de trabalho, né? E começaram batendo, tal, um batendo uma coisa, então aquilo ali surgiu, aquela influência de inventar o maracatu. Eu ajuntando oito de cana para gado, eu vi muito isso, os pessoal cantando na palha da cana e outros batendo. Onde a gente via surgir mais mestre de maracatu nessas coisas.
que era os povos trabalhando e cantando com aquela alegria. Cantava assim, encontrando cano com os amigos, assim, a gente fazia um versozinho. Teve uma história que a gente chegou uma vez, a gente cantava, eu e um tal de um Pedro Martins, a gente disputava, pegava junto para ver quem era melhor, sabe? A gente passava o dia todo cortando cana e cantando. Um dizia, o povo lá que estava perto da gente dizia que João foi melhor, outro dizia que Pedro foi melhor. Aí um dia chegou um mestre Mané Viriço, veio de lá de Lagoa de Taenga, aí todo dia a gente cantava, mas quando esse Mané Viriço chegou lá, disseram, Mané Viriço está aí, mas era um mestre afamado. Aí a gente começava a cantar de 8 horas da manhã, mas deu 10 horas, 11 horas, a gente não abriu o bico para cantar. Aí começaram o pessoal, né? Cadê os mestres daqui, que não quer cantar hoje, né? Porque a gente quem ia cantar na frente do mestre, Mané Viriço era afamado, a gente não sabia nada, não ia, parou, a gente não cantou. Pronto, daí para frente, aí a gente não cantou mais não. Enquanto ele tava lá, a gente não cantou mais. Os grupos se apresentou e mostrou sua bravura. Os grupos se apresentou e mostrou sua bravura. Assim a TV Brasil conhece a nossa cultura. Essa família minha, a família todinha veio através de mim para o maracatu. Baraxinha, Zé Joaquim, que é outro mestre. Eu já fiz um bocado de mestre de caboclo, né, maracatu. Entre mestre caboclo e mestre maracatu. Baraxinha começou comigo em 87. A gente cantava junto. Olha, o mestre do maracatu, o principal é cantar. Principalmente é o que os mestres de hoje fazem, se preocupam em cantar. Agora, eu, João Paulo, meu primo, também do Leão Misterioso, tem uns 10 mestres que cantam e administram. Então, no meu caso, eu canto e administro. Eu tenho que cantar e assoviar ao mesmo tempo. Então, eu faço meus versos, eu administro o maracatu, eu conto quantos caboclos tem, eu dou o modelo da roupa, brigo com a costureira, faço contrato do pessoal. Então, tudo isso sou eu que faço. Então, quer dizer, o papel do mestre mesmo é cantar. Agora, como o mestre do passado fazia, eu ainda venho do mesmo jeito, cantando e administrando. E Baraxinha, eu trato Baraxinha como um guerreiro. Ele é um mestre maracatuzeiro. Ele não é só aquele mestre que vem no carnaval para cantar no maracatu, não. Ele é aquele mestre de maracatu que é o ano todinho dedicando-se ao maracatu, como muitos outros que tem por aqui também. Que soa a camisa mesmo, para ver a brincadeira bonita. Meu estudo é muito pouco, canto porque trouxe o dom, a voz é fraca de som. Se eu for mudar, fico rouco, mas eu deixo o público louco fazendo o verso bem feito. Mas eu deixo o público louco fazendo o verso bem feito. Se o português der defeito, procure me desculpar, que cultura popular só tem graça desse jeito. Quer dizer, que é a realidade, né? A tradição é um gosto comum. Uma coisa que a gente pratica em comum. Não é uma regra rígida do passado que a gente tem que repetir. Precisamos entender a tradição como uma coisa viva, dinâmica. O canto de maracatu hoje é muito diferente do que se fazia há 50 anos. Tradição é isso, gostar de uma coisa e saber seu histórico. Ciba Veloso. Nos canaviais de Nazaré da Mata, Jurandir trabalha de sol a sol. O cultivo exige força e resistência para queimar, cortar e limpar a cana. É rotina árdua que se impõe por meses, desde que Jurandir se entende por gente. De dentro da paisagem que se transforma, Jurandir trabalha e sonha, pois sabe que no mês de fevereiro ele vai ser rei. Rei da brincadeira no grupo de maracatu Cambinda Brasileira. Antigamente meu pai brincava. Ele morreu com 73 anos e brincou 40 anos de baiana nesse maracatu Cambinda Brasileira. Aí naquilo me batia a vontade de eu brincar também. Aí aquela vontade, quando o maracatu saía, eu tinha vontade de brincar. Tá dentro do maracatu. Antigamente o maracatu era muito
muito pequeno e diferente do de agora. Quando começou o maracatu, era, o surrão era bem pequeno, o chocalho também era bem diminuído, né? O chapéu também era bem pequenino, né? Quando o maracatu vinha, era aquele grupo de pessoas, de 10, 8, 7 caboclos, tinha uma quantidade de maracatu. E depois, foi terminando a violência de maracatu, foi que foi começando, entendeu? Hoje em dia tem quantos? O menor maracatu aqui de Nazaré da Mata, ele já tem mais de 50 pessoas, mais de 50 componentes. O maior, o Cambina mesmo, eu não sei, mas tem, eu acho que tem uns 200 componentes, eu acho, essa faixa. É uma riqueza muito grande para o Brasil, é uma riqueza muito grande, porque aqui mesmo chega muito turista. Turista de São Paulo, Rio de Janeiro, de vários países que chega, da África, do Japão, sempre chega aqui. É, a primeira é a catita mesmo, a catita, o mateu e a burra. São as três alas de frente. Os caboclos são depois. São, quem vem de frente são o lambaio. A gente chama o lambaio, sabe? Porque é a peça que são mais sujas, que embola pelo chão. Aquilo ali é para abrir o povo. Hoje o papel da catita, a gente, muito maracatu usa, porque a gente vai disputar no Recife. Aí exige que tenha a catita, sabe? Mas no passado, o papel da catita foi muito importante, porque a catita, ela era quem dava comer o maracatu. Por exemplo, o maracatu chegava numa casa na zona rural, então o pessoal queria saber se aceitava que o maracatu brincasse. Então a catita era quem ia lá naquela casa, perguntava, o pessoal dizia que queria, eles voltavam dando pulo com aquela alegria para dentro do maracatu, dizendo que o pessoal queria que o maracatu brincasse, se apresentasse lá no terreiro. Aí, enquanto o maracatu estava ali na frente da casa de algum morador e o pessoal da casa abrilhantando o maracatu, observando, olhando por ali, a catita já estava na cozinha do cara. Roubando alguma coisa. O pessoal conta isso, né? A catita já tava roubando alguma coisa pra botar dentro do saco pro pessoal comer. O pessoal da brincadeira comer. Aí lá em casa a gente botou meu pai botou o maracatu pra tocar na frente, aí pagou lá. E a catita foi por trás de casa, roubou uma tigela de carne que a gente tinha, a panela de carne, levou, botou dentro do saco e levou. Fez embora, a gente quando chegou, foi olhar, depois que o maracatu foi olhar, não tinha mais nada na panela. Ela levou tudo. Mas a gente não se importou não, porque era carnaval. É por isso que tinha o nome de catita, porque catita é rato, né? Catita é rato e rato rouba, né? Então a catita era quem roubava mesmo, ela dava de comer. E tem muita catita safada aí que rouba. É o caboclo de lança, é o principal personagem, que é o guerreiro, é o defensor do grupo, como se diz. Depois dos caboclos vem o rei Amar, que tem maracatu que só tem um, no meu mesmo tem quatro, mas já tem maracatu até com 10, 13, 14. Rei Amar, que são esses pessoal que brinca com fantasia de pena de pavão. Então que depois dos caboclos vem o rei Amar, depois do rei Amar vem as baianas, que hoje, graças a Deus, é mais mulher do que homem, mas no passado só era homem vestido de mulher. Tem rei, rainha, dama, valete, que é a corte do maracatu. E aí tem o sombeiro, é para cobrir o rei e a rainha, para ele não levar sol nem chuva. Tem o mestre de apito, que é o mestre de toadas. O contramestre, que é quem responde às luas dele. E tem uma peça muito principal também, que é o mestre de caboclo. Aquele que vem ali no meio, tem uma fila de um lado e uma fila de outro, aquele que vem no meio ali sempre é o mestre caboclo. É o mestre caboclo que se trata, o boca de trincheira. É quem o grupo tem que ir por ele. E o mestre vai por ele também. Tem o terno, que são cinco pessoas no terno. São porca, tarol, mineiro, que é o ganzá, gonguê e o sudo, que é o bombo. Tem
bandeirista, são dois, que é quem carrega o estandarte. Aí vem o pé de bandeira, que é dois que fica no pé da bandeira, protegendo a bandeira. Tem um símbolo do maracatu, que anda dentro do maracatu também. É uma pessoa que carrega também, no caso, se for uma estrela, tem que ser uma estrela. Se for cambinda, é um peixe. Se for um leão, tem que ser um desenho de um leão.